No ar, DF Alerta. Onde a verdade de você está aqui no céu azul em Valparaíso de Goiás. O homem conhecido como Maranhão foi executado enquanto trabalhava. Ele tinha uma carrocinha de cachorro-quente que ficava bem aqui em frente a essa loja de material de construção. Os assassinos chegaram em um carro, chamaram ele pelo nome e já atiraram. Vem comigo porque eu vou contar essa história agora no DF Alerta, que já está no ar. Nick, o crime foi por volta das 9 horas da noite desta terça-feira. Maranhão estava na chapa. Ele tinha acabado de montar a sua barraquinha de cachorro-quente de lanches. Estava cheia de gente. Quando chegaram algumas pessoas em um Gol vermelho, pararam aqui e dentro do carro mesmo perguntaram se o Maranhão estava. Uma mulher que estava com ele respondeu, tá sim. Os assassinos então pediram para chamar. A mulher falou, Maranhão, estão te chamando. Ele ainda perguntou quem seria, mas ela não soube dizer. Quando ele chegou bem aqui, já levou um tiro. Ele ainda tentou correr, mas os criminosos continuaram atirando. Aqui tem muitas marcas de sangue na calçada. Maranhão ainda foi socorrido pela filha para o hospital aqui do Céu Azul, que fica ali, na outra esquina. A vítima morava bem perto aqui do local onde ela trabalhava, nessa casa aqui de portão branco. O que chama a atenção, Nick, é que 2 horas antes desse homicídio, o dono da madeireira foi vítima de um assalto. Os criminosos chegaram armados e roubaram o carro dele. A polícia também vai investigar se tem alguma relação com o homicídio, porque Maranhão teria visto tudo do outro lado da rua, ali no portão de casa. Maranhão acabou morrendo no hospital. Segundo algumas pessoas, vizinhos, moradores aqui da região, eles perceberam que depois que a madeireira fechou por volta de 6 horas, esse carro vermelho já estava passando por aqui várias vezes. Ao que tudo indica, já estava esperando o momento certo para tirar a vida de Maranhão. O motivo de Maranhão ter sido assassinado desta forma, ninguém soube dizer, nem mesmo quem seriam os autores deste homicídio. Os populares, moradores, escutaram vários disparos. 4 atingiram a vítima. 1 na cabeça, 1 no pescoço e 2 no peito. O caso agora vai ser investigado pelo Grupo de Investigação de Homicídios aqui de Valparaíso. DF Alerta. Falou, tá falado. No ar, DF Alerta. DF Alerta. Oferecimento Terracap. Seus investimentos em terreno seguro. Estácio. Bem-vindo à melhor fase da sua vida.